Bem-vindos ao meu canal, meu nome é Raíssa, sejam muito bem-vindos. Bem-vindos. Enfim, hoje a gente vai continuar com aquele quadro que a gente tá todos os meses, espero que você esteja vendo, que é pessoas que deixaram um legado, pessoas que já morreram, mas que deixaram um legado. Então, hoje, tudo que a gente tem acesso à Bíblia e a tudo aquilo da nossa área, né, as nossas esferas, tudo aquilo que a gente hoje pode ter uma certa liberdade, foram pessoas que plantaram anteriormente, né? Então, hoje eu vim falar de um homem que recentemente escutei um pouco sobre o testemunho desse rapaz que eu não conhecia e que ele foi muito importante pra gente, que é, me desculpem, gente, a forma como eu pronuncio, porque tem algumas palavras que têm realmente dificuldade, que é Dwight Lemming, ou D.L. Mundy. Mais ou menos a história dele, eu vou falar um pouquinho pra vocês, vou deixar nas descrições também aqui do vídeo, caso você não tenha entendido muito bem o que eu falei e tal, vou deixar aqui pra que você possa ler, né, um pouco melhor. D.L. Mundy cresceu em Northfield, Massachusetts, filho de Edwin e Betsy, viria a ser uma das mais preeminentes figuras religiosas do cenário nacional e internacional do século XIX. De 1854 a 1856, vendeu sapatos em uma loja de Boston que pertencia ao seu tio Samuel. Ele exigia que Mundy frequentasse a escola dominical por meio da influência de seu professor Edward, aceitou a Cristo. Em 1856, mudou-se para Chicago na esperança de fazer fortuna vendendo sapatos. Passou a frequentar a igreja congregacional em Plitzmont e a cada domingo enchia quatro bancos com pessoas das ruas e pensões. Posteriormente, assumiu a liderança de uma escola dominical missionária afastada e logo reuniu 1.500 membros. Muitos deles eram meninos de rua e andarilhos tirados da rua, sarjetas e porões de Chicago. Desse esforço nasceu em 1863 a Igreja Rua Illinois, que mudou de nome para Igreja Mundy após a morte do evangelista. Sua congregação denominacional atraiu o apoio de amigos abastados como Cyrus McCormick, inventor que fundou a McCormick Harvesting Machine Company, empresa fabricante de máquinas colheitadeiras. Após a Guerra Civil, Mundy se tornou presidente do EMCA de Chicago. Ele usou essas posições como instrumento de evangelismo, alcançando mais de 600 famílias em um único ano. Em 1867 a 1872, acontecimentos decisivos mudaram a direção da vida de Mundy. Por meio da influência de um pregador dos irmãos de Philmont, Mundy descobriu o amor de Deus pelos pecadores, um conceito do qual ele até então estranhamente carecia. Em 1870, Ira David Sankey passou a acompanhá-lo como cantor em suas iniciativas evangelísticas. Em 1871, enquanto estava em Nova York, Mundy passou por um aprofundamento espiritual que alimentou sua paixão pelas almas. Em 1872, quando se encontrava na igreja para representar a WMCA, Mundy foi o orador convidado em um púlpito de Londres. 400 interessados atenderam o apelo, evento que selou seu futuro como reavivador em campanhas. A primeira grande campanha de Mundy ocorreu na Grã-Bretanha em 1873 e 1875. Ele alcançou de 3 a 4 milhões de pessoas. Então as campanhas foram para os Estados Unidos, para Brooklyn, em um auditório para 5 mil pessoas, Filadélfia, Nova York, St. Louis e cidades da costa do Pacífico. Mundy pregou seu último sermão em Kansas City em 16 de novembro de 1899. Após adoecer, voltou para casa em Northfield, Massachusetts, onde, cercado por familiares, morreu em 22 de dezembro do mesmo ano. Somando milhões de ouvintes e milhares de convertidos, Mundy obteve êxito em conciliar as cidades com a religião dos tempos antigos. Embora tivesse escassa educação formal, liderou a criação de escolas para rapazes e moças. Os pobres e as minorias foram os principais beneficiados. Ele foi o principal
ele foi a principal inspiração para o movimento voluntário de estudantes. Hoje, o Instituto Bíblico Mondi é o resultado do patronato de Mondi, a Sociedade Evangelizadora de Chicago, iniciada em 1886. Enfim, esse é um pouquinho, um breve resumo da história dele. Caso você tenha mais interesse de conhecer, a gente pode estar trazendo nos próximos vídeos. Vou deixar o link nas descrições para que você possa ler com mais atenção, caso você não tenha entendido alguma palavra. É isso, meu povo. Vejo vocês no próximo vídeo. Até lá. Tchau, pessoal.